Olá! Eles viram a live do Marvel? Olha, Matilde, podes dizer. Ai, manda aí convite para a Matilde 5. Matilde! Para tu! Ai, ela não consegue fazer live, atrás-se bem. Ah, ok. Foi crítico. Para. Para. Sim, onde é que eu sou Mitra, filho? Mas está tudo bem. Olha, foste muito Mitra a dizer isso. Onde é que eu sou Mitra, filho? Também está tudo bem. Olhem, vocês são todos uns estúpidos porque ninguém aguento fala. Aguento o quê? Vocês são todos câmaras. Mas aguento o quê? O quê? Aguentam. Ah. Oi, tia. Oi. Oi, sobrinha. Esta aqui vai comer outra laranja. Ela parece aqueles tiozões. Não, ela parece aqueles animais possuídos. Estás com a mão toda absurda. A tua cara. Ai, mais porca. Ei, olha. Muito pequeno. Estou a brincar, desculpa. Aguenta 19 centímetros. Vá dizer que sim. Vapo. 19 ainda é pequeno, querido. Olha a cara dela. Ainda é pequena, já tive piores. Olha, tu não tens ideia. É verdade. Aguenta isso, não. Eu não tenho problemas de admitir com quem já fudi essas coisas. Olha lá, Ipa! Até a última gota. Qual é o problema? Isso é humano. A minha mãe entrou. Isso é humano, gente. A minha mãe entrou. Olha, até à última gota. Que é tua mãe, mano? Viste que ele disse? Até à última gota. Eu adorei a cena, foi tipo, tu para ela. Aguentas o nosso tipo, ela para ti que tipo... Adoro. Ai, é mesmo um jabar da miúda. Ainda tem casca disso. Não vai se entalar. É para escutar. Deus me proteja. Querem ver a Mariana a comer uma laranja? O riso da gazela, para. Para ti. Ela está a comer casca, vai tudo. É vapo. Ah, já tirou a casca. Não é já badalho que estás a sujar o carro. Eu acho que eu conheço esta pessoa, o Rodrigo Vaz. Tenho um pito mais pequeno que tu. Tenho um pito mais pequeno que tu. Tudo pu... Olha, cala-te, homem. Olha, e a tua mãe? Pelo menos andámos aí a dizer às pessoas que aguentam 19 centímetros. Dou-vos 200 centímetros. Dá primeiro. Ah, claro, nem para aqui... ti tens, mas tem para a mim. A gente aqui trabalha primeiro com o dinheiro. Faz a transferência e depois a gente que conversa. Não te esquece. O que é que ele disse? Dou-vos 200 euros a cada uma. Dá, então. De quê? Para quê? Para fazermos com ele. Ah! Aí é? Não, nem com um mijão. Pede-vos a... Com esse brinquedo pequenino. Pô, agora dá para o buraco de um dia. 19 centímetros, não dá para piso nenhum, nem entra. Se 21 centímetros receber gratuito, não vai ser 19 que vou receber de produto. Por 200. Vai ter ladras. Olha, eu sou... 19 centímetros é muito pouco. Quando tiveres 24, falas comigo. Eita! Badalhocas, não, é assim. Eu faço a transferência primeiro, depois a gente conversa. E a gente não conversa. E eu venho dentro de ti. Que nojo, isso não pode ser. Isso não pode ser. Gajos, nojentos, sai daqui! Ai, és tão estranho, menino. Trata-te, por favor. Dá-me um exemplo para a minha mãe. És um bom exemplo. Lá, porco! Porco! Vou comer mais uma laranja. Outra laranja, meu! Olha, mas tu ainda quiseres dar 200 euros, a gente aceita. Olha, vai comer outra laranja. Não achas? A gente aceita os 200 euros. Dá-me 200! Dá-me 2 que eu assim compro o aquário. Tira! O desespero pelo aquário! E os 200, por favor? 200 para mim! 200 para nós todas. E assim ainda fica com 50. Não, lá, dá-me aí 200. Olha, a Mariana, como é que será namorar um gajo com uma... Eu mostro-te o meu PayPal e mandas-me 200. Não estás fila porque... Ai, olha, vai... Caralho, mas manda pelo menos... Olha, eu não sei porque é que a tua mãe te cagou. Mas é assim, podes voltar... Baterei! Foste mesmo cagado. Podes voltar para o cu dela... no instante.
A minha mãe mandou-a lá, porca. Estás cheio de casca de laranja aqui, não sei porquê. Não sei porquê.